Já faz um tempo desde que construímos a nossa Ilha Sorna, e eu pensei, por que não? Já faz um tempinho, né, desde o nosso último episódio, que na verdade, de fato, é o último episódio, mas estamos aqui agora para um episódio extra na nossa Ilha Sorna, e vamos ver, né, o que aconteceu depois do confronto do Espinossauro versus o Tiranossauro Rex, que, aliás, tá muito ferido, tá com a saúde baixa aqui, infelizmente não irá sobreviver e também irá virar alimento aqui, né, para os outros dinossauros da ilha. Tá com 19% e baixando cada vez mais. E tadinho, galera, o cara tá com sangramento interno, nossa, deve tá todo dolorido, coitado. E eu quero aproveitar também e pedir para vocês deixarem aí no comentário qual ilha você mais gostou, a Ilha Sorna ou a Ilha Nublar. Ah, e caso seja o primeiro vídeo que você esteja vendo, a gente já fez da Ilha Nublar e também já terminamos aqui a Sorna, como eu já falei. Só que esse é um episódio extra, no caso. Então, comente aí, qual ilha você mais gostou? Deixa aí nos comentários. Estamos aqui com o nosso espinossauro depois do confronto. Está aqui com a sua saúde 100%. Temos aqui a pequena família de estegossauros, que está tá separada, na verdade. Tem dois para lá, dois para cá. Aqui nós temos alguns coritossauros. E mais à frente aqui, se eu não me engano, tem os parasauros. Não, tem os velociraptores, ao qual nós temos aqui os raptores de Jurassic Park 3. Claro, né? Da Ilha Sorna. E aqui tá o outro Raptor, a Alpha. Ela felizmente retornou aqui, lembrando que, se eu não me engano, esse Raptor aqui tinha um outro também, ele deve estar por aqui, ó. Tá aqui, ó. Esses dois ficavam brigando direto pela liderança, mas agora que a Alpha retornou aqui para o grupo, de repente, né, pode ser que eles se sosseguem o facho. E aí o líder retorne para a Alpha, que se aposentou, né? Pelo que a gente viu nos últimos episódios. Opa, alguém faleceu aqui, ó. Ah, olha só. Tiranossauro Rex acabou caindo aqui no litoral, na costa, na praia. Tá aqui caído agora, servindo de alimento para algum predador que aparecer. E falando em predador, nós temos apenas os velociraptores, o espinossauro. Tem mais algum outro aqui? Não, são apenas esses mesmo, então tá meio tranquilo aqui, ó. O mais perto são os velociraptores, eu acho. E nem está no território deles. O espinossauro também mudou de território, então ficou a carcaça aqui perdida. Nós temos o brachiossauro aqui que está infelizmente machucado devido ao último ataque que ele recebeu. Tá com 100% de saúde, na verdade, mas está ferido. Infelizmente, até ele se curar vai ser muito difícil. Que na realidade eu acho que ele nem vai conseguir se curar. Alguns parasaurolófos estavam aqui fazendo carinho um para o outro. Tem um ali tomando água, tá bem tranquilo aqui. Bem suave. Nós temos mais um brachiossauro para cá. Mais um grupinho aqui de coritossauros. Temos uma migração aqui, ó, de parasauros. Quem é o líder aqui? Vamos ver. O líder tá aqui por acaso? Ah, tá aqui embaixo. Caraca, esse grupo de parasauro é gigante, velho. Saca só isso aqui. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tem 9 paras junto com os coritos. Oh, chegou o líder aqui, ó. Ih, rapaz, tá indo conversar com o outro ali, o outro líder. Não, só passou reto. Achei que ia ter confronto agora de herbívoro, imagina. Vamos deixar eles aqui. Provavelmente os raptores vão ficar famintos, que já estão, e vão tentar caçar esse grupinho aqui de para. Ou, de repente, ir pra cima lá do espinossauro. Pô, e eles estão na ilha. O que que eles estão fazendo aqui? Estão completamente afastados. E aí, Alpha, eu acho que tu deveria, né, tentar chamar eles pra baixo. Tentar caçar lá embaixo. Acho que vai ter que ser, hein? Dá um corretivo aí no líder. Ou vira líder, sei lá. 12 segundos depois... E olha só, os raptores chegaram aqui. Nossa, velho! Saltou ali, ó. Só chegou a Alpha e já colocou ordem na casa. Derrubaram o corito. Nó, velho! Acho que o corito empurrou ali a Alpha. Ó, vamos saltar de novo. Caiu. Já era agora. O corito caiu em cima da Alpha, quase eliminou ela. Estão tentando ali mais uma vez.
Acho que vão derrubar já. É, vai cair, galera. Corito deu um chute. Nó, eliminou. Não. Caiu. Nossa, deu um mega chute e deixou tonto, velho. O Raptor. E caiu aqui. Conseguiram. Muito bom. Excelente caçada. Bem difícil até. Eu achei que, por ser um Corito, seria até que relativamente fácil. Até porque alguns outros Coritos até que foram fáceis também. Mas acabou, né? Que foi uma batalha meio difícil e quase que esse Raptor se foi. Ele tá com 100% de vida, mas às vezes um chute do Corito pode ser letal. Então ele foi sortudo de certa forma. É verdade. O Espinossauro acabou de chamar aqui o Anquilossauro pra batalha. O Anquilossauro tá preparado lá, ó. Foi pra cima. Nossa, é agora, galera. Vamos ver. E vai atacar. Ó, deu uma mordida ali. Deixou com 42% de vida. Vamos nos afastar aqui pra observar melhor. Deu mais um ataque e eliminou facilmente o Anquilossauro, até porque o Espino tava com muita fome, provavelmente. Temos um ataque aqui. Ô, louco, velho, do nada a Alpha tá atacando o Corito. Outro Corito. Mas eles já têm alimento. O jogo... Caraca, foi girando ali a Alpha no ar. Ó, mais um, vai tentar chutar. Jogou de novo. Que isso, Alpha, tá véia? Ó, foi atrás. Saltou ali, conseguiu morder. Acho que vai cair esse Corito. Tá tentando. Ela vai dar mais um ataque ou vai desistir? Ó, o Corito saiu correndo lá, 41%. Desistiu. Ô, louco, velho. É que ela tá com fome e ela deixou o seu subordinado se alimentar aqui da carcaça. Pô, mas agora ele saindo dali, podia voltar, né? Caraca, ela ficou perplexa, velho. Olha isso. Tá perplexa. Quase que ela faleceu também, né? Foi jogada umas duas vezes. Nossa. Olha só que interessante. Aquela manada de Parasaurolophus acabou se separando. E aí tem dois clãs agora. Esse aqui, que tem 4 membros. E o outro, do outro lado aqui, que estão com os Coritossauros. Aqui não elegeram um líder ainda. Mas estão se separando, ó. Daqui a pouquinho pode ser que apareça um líder, sei lá. Já estão bem separados. Não sei o que aconteceu ali, de repente uma briga entre duas famílias diferentes, eles acabaram se dividindo. Interessante, né? A gente pode ver aqui um ranqueamento, uma separação. No caso, aqueles que gostam de um determinado para, ele, daquele que foi exilado, eles acabam, tipo, indo junto. Ó, agora estão indo pra cima aqui, ó. Estão indo em direção ao norte da ilha. Talvez pertinho daquele Brachiosauro que tá lá no canto. E olha só os dois aqui, ó. Vão se acariciar ou duelar pra ver quem que vai ser o líder? Ah, não, é carícia, galera. Ó, que bonito. Aí, carinho, galera. E é sob esse afeto que a gente vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado, porque é justamente para dar uma passeadinha aqui, uma passadinha no nosso... No caso da nossa Ilha Sorna, né? E eu espero que vocês tenham gostado, então não se esqueça aí de deixar seu likezão e lembrando também para comentar qual ilha você mais gostou. Caso você não tenha se lembrado muito bem da Nublar, sugiro você assistir os vídeos novamente ou de repente olhar esse primeiro aqui da Sorna também, depois ir pra lá, você que sabe, beleza? Tá tudo aí na playlist e eu espero que vocês tenham gostado, valeu a todos, até mais e tchau. Fui! Lembrando também que a gente tem o Seja Membro do canal e também o site oficial. Valeu!